O tempo hoje. A previsão do tempo para esta segunda-feira na região metropolitana do Recife, Matas Norte e Sul é de céu parcialmente nublado com pancadas de chuva de forma isolada no período da madrugada e nas primeiras horas da manhã com intensidade fraca. No Agreste, teremos uma segunda-feira de céu parcialmente nublado com pancadas de chuva de forma isolada à tarde e noite com intensidade fraca. No Sertão e no arquipélago de Fernando de Noronha, a previsão é de tempo parcialmente nublado sem chuva ao longo do dia. A temperatura mínima foi registrada durante a madrugada no Sertão, 18 graus. A máxima pode ser registrada no Sertão do São Francisco, 32 graus. Nas demais regiões do estado, a temperatura pode chegar aos 31 graus. Na região metropolitana do Recife, Matas Norte e Sul, Agreste, em parte do Sertão e em Noronha. As informações são da Agência Pernambucana de Águas e Clima. Para ficar por dentro das atualizações meteorológicas, basta acessar o site apac.pe.gov.br. Da agência Rádio CI de Notícias, Diogo Bastos.